Gente, olha, são 16 horas e 9 minutos. Essa câmera aqui, né, Pichocho? Essa aqui para mim? 16 horas e 9 minutos. Quem diria, Fausto, quanto você imaginaria que você estaria na casa daquele que eu considero entre os 5 melhores do mundo de todos os tempos, fazendo um podcast de pai para filho? Jamé. Que privilégio, que honra. É, essa é honra. Que satisfação, que alegria. É, isso é uma honra para nós. Rei Roberto Rivelino. Sabe qual é que o Geraldo José de Almeida falava, não? Reizinho do parque. É. Lá vem ele, Rivelino. Tem obrigação de saber também, né? Como é que vai, seu Riva? Bem, graças a Deus. Primeiro, muito obrigado em receber aqui na sua casa, rapaz. Prazer. É que sinceramente, se fosse você me apanhar mesmo assim, eu ia falar, Nilson, não, vem, faz aqui. É. Será um prazer, porque eu realmente, essa pandemia, essas coisas todas, eu praticamente... Eu não saio daqui, é um espaço que eu amo de paixão, é um espaço que eu só vou sair daqui, se Deus permitir, viver muitos anos aí, mas... Você vai viver mais 40. Mas se Deus quiser, então, mas é um prazer tê-los aqui, recebê-los na minha casa, que é o meu cantinho, onde eu me escondo, né? Que passarinho tá cantando aí? É uma fita que eu... para ver se eles entram no canto. Para estimular, porque agora não é época deles cantar, agora é época de muda, porque eles só vão cantar em agosto e setembro. Eles vão voltar a cantar, né? Eita! Que maravilha! O homem criava... Eu já tive a oportunidade de entrevistar o Rivelino faz tempo. É. O Riva não lembra, foi na Jovem Pan. Foi aquelas que eu tinha que pedir cola para você, passa aí entrevistado para mim, bom, entendeu? Ah. Aí eu liguei pro Rivelino, mas toda entrevista do Rivelino eu acho que ele faz daqui. Porque toda entrevista sai o barulho do pássaro. Não é, que onde você for aqui é um espaço pássaro, bem grande, exato. Tem pássaro. Tem pássaro. E não é só Curió mais, né, Rivelino? Não, Curió até parei. Ah, parou? Eu tenho azulão, tenho pichau, tenho cara da terra, coleirinha, que é o passarinho que eu mais gosto. Tem uns passarinhos, porque se você entrar na minha casa e não tiver uma gaiola pendurada, você fala, isso aí é na casa do Riva, não. Não nós é estamos casa... Nós estamos em casa errada. Olha só, e essa paixão, você sabe que eu sou muito espiritualista, né? Minha mulher que está aqui está realizando um sonho dela. Sonho. Quer conhecer o Roberto Rivelino. Ela é corintiana, o pai dela era de atirar a rádio em parede, para você ter uma ideia, né? E eu aprendi com ela muito essa coisa espiritual. Então essa paixão, ela vem de um lado espiritual. Porque tem alguma explicação você gostar tanto de passarinho? Não, meu pai gostava. É. Né, o Nicolinho, o velho Nicola, meu irmão, meu pai, meu tudo. E ele gostava, eu acho que eu também gostava, porque desde molequinho eu sempre estava uma gaiolinha na mão pendurada, levando para o mato, brincando com o passarinho, que eu gosto, eu não amo. Isso aí é um hobby meu que jamais eu vou deixar de tê-lo. Vou botar a bola para rolar, Afonso? Bora. Rapaziada, ó, vamos começar dando like, compartilhando o vídeo, que é importante demais. Só tá subindo. Os caras já vêm, Rivelino começa a subir aqui. Já agradecendo a participação de todos, agradecendo aos nossos apoiadores. E eu vou fazer a primeira pergunta, se me permite. Ah, tá toda ela permitida. Eu tô vendo aqui um quadro com a camisa do Maradona. E essa história todo mundo sabe que ele abertamente declarou que você era a grande inspiração para ele. E é de arrepiar. Eu até tirei uma foto lá, viu, Rivelino? Depois, maravilhoso. Ô Riva, você foi, sem dúvida, um dos maiores de todos os tempos. Mas tem um Maradona, né? Falando isso, é maravilhoso, né? É fantástico. Realmente, tratando de um dos maiores do mundo também. Depois do Pelé, depois muita gente esquece o Garrincha, sabe? Por incrível que pareça, depois não do Garrincha. Não falo muito do Mané Garrincha, porque aquele homem que ele fez, praticamente deu duas Copas do Mundo para nós. Mas então tem, ele tem um carinho, mas ele tem uma paixão por mim, é impressionante. Realmente, eu encontro com ele, quando encontrava com o Diego, você fala com ele, não olhava para você, ele ficava olhando para mim. Ele ficava, não adianta, ele tinha, era uma paixão, uma idolatria muito forte. Eu só tenho a agradecer, eu sei o meu valor, eu sei onde eu fui. E ele ainda teve esse carinho pelo Rivelino, ainda me botou no outro degrau. Porque ele falava do Rivelino, que era eu mesmo. Tanto é que eu tenho um quadro ali na parede que diz, ele falando, se o Pelé jogando, o Pelé ia para um lado e o Rivelino para o outro, eu seguia o Rivelino, não seguia o Pelé, eu seguia para
O Rivelino. Então, realmente é gratificante ter uma pessoa como jogador que fez dentro do campo, que era um gênio, ter esse carinho pela minha pessoa. É verdade. Por falar em carinho, Rivelino, deixa eu falar um negócio para você. Você fez no Corinthians, eu acho que... Bom, para mim você foi o segundo melhor jogador da história do futebol brasileiro, só abaixo de Pelé. Essa é uma opinião minha, né? Tem gente que compactua com a minha opinião. Você está à frente do Garrincha também, na minha opinião. Eu coloco o Garrincha em terceiro, depois o Zico e depois o Ronaldo Fenômeno. Esses para mim são os cinco melhores da história: Pelé, Roberto Rivelino, Garrincha, Zico e Ronaldo Fenômeno. Para mim, os cinco que eu vi, eu estou com carteira de idoso já, então já vi muita coisa dentro do futebol. Você saiu do Corinthians sem ganhar títulos no Corinthians, sem ganhar títulos. Isso te trouxe alguma mágoa, alguma tristeza? Você tem alguma mágoa do Corinthians em razão de não ter conquistado nenhum título lá e a forma que você saiu? Não, a forma sim. A forma que eu saí, que praticamente... Acho que eu não tive apoio no momento. Quando mais eu precisava do apoio, no Rivelino não joga sozinho, eu não ganho nada sozinho, não perco nada sozinho. Então a saída ficou um pouco machucada pela postura de um presidente, que o Deus o tenha, que era o Vicente Matheus, porque de repente caiu tudo, a pancada veio em cima do Rivelino, ele ficou de lado, ele não chegou em momento algum preservar o ídolo, preservar o jogador, nem o ídolo, o jogador no caso. Sabe? O ídolo? Então ele praticamente, ele limpou as mãos, aí falou, não é comigo, e deixou o pau comer. E a crônica da época foi muito maldosa com o Rivelino, porque aí pegou, porque não tinha o que se falar, aí de repente falou, não, o Rivelino foi culpado, aí começaram... Cair de pau. E o que é mais interessante que eu achei, porque é uma época o Santos teve interesse em mim, em me contratar, ainda eu podia até jogar com o Pelé. O Pelé parou em 7-4, parece. 74. Aí 7-1 que o Santos veio atrás de mim, que eu estava contra. Mas aquele negócio do Santos, o Santos não tem dinheiro, vai vender o Paco Balneário. E eu tinha de ficar antigamente, não sei se você lembra, Nilson, era diferente. Eu tinha de ficar 6 meses parado. Aí ficava 6 meses sem jogar, aí ia desvalorizando, chegava um momento que o clube depositava. Mas, pô, eu ficar 6 meses para... Aí eu assinei com o Corinthians. Eu tenho outro lado. Se eu tivesse de voltar a fazer tudo que eu fiz no Corinthians, eu faria. Claro, eu tive torneio lá do Natel, torneio do Povo. Fui campeão aspirante, tá vendo? Campeão aspirante eu fui pelo Corinthians. Mas, enfim, antigamente também não tinha muitos torneios. Antigamente era o Campeonato Paulista. Por foco que eu já peguei o bonde andando, né? Que já vinha não sei quantos anos que o Corinthians também não era campeão. E peguei e não tive essa felicidade. Lógico que eu gostaria, sem dúvida alguma, eu gostaria de ser campeão pelo Corinthians. É o que eu mais queria. Eu acho que o jogador lá, eu acho que era eu. Quem mais queria ser campeão era eu. Porque tudo eu campeão pelo Corinthians, eu ia ser muito mais valorizado, ser muito mais idolatrado, tudo vinha a fluir para mim, para o meu lado, só coisas boas. Mas acontece que eu acho que a minha vida está determinada para não ser campeão no Corinthians. É que nem tem jogadores maravilhosos que não tiveram, jogam Copa do Mundo e não tem a felicidade de ser campeão do mundo, né? Mas, Neus, eu não me arrependo, nada, pelo contrário. Tanto é que quando terminou o jogo, esse jogo 7-4 no Palmeiras. Eu morava no Itaim, eu fui a pé. Eu saí a pé, fui embora a pé, andando. Andando a pé. E o que aconteceu na época, nisso que eu ia falar para você, não teve o Palmeiras tentar me negociar, não teve um São Paulo, um Santos. Aí veio um maior presidente que eu tive na minha história, que se chama Francisco Horta. Eu cheguei a um ponto nisso, de eu chegar a reunir com meu pai, que era meu pai e meu irmão, que cuidava da minha vida, né? Nós três, né? Assim. Falei, acho que eu vou parar de jogar bola, pô. Porque eu nunca me vi fora do Corinthians e nunca achei que eu ia sair do Corinthians. Eu achava que eu ia encerrar minha carreira dentro do Corinthians. Eu comecei no Corinthians e falei, não, eu não vou sair do Corinthians. Não há possibilidade, eu não me via jogando, eu não me via jogando noutra equipe. Mas aconteceu esses fatos todos, até aí veio o Francisco Horta. E para mim foi maravilhoso, porque foi uma época fantástica do futebol carioca, onde ele fez a máquina tricolor, montou um time maravilhoso. Estupendo. Fomos bicampeão. Tanto é que se naquela época era pontos corridos do Campeonato Brasileiro, nós é azar. Eu era bicampeão, já estava disparado, podia ser bicampeão brasileiro. Perdi jogando a semifinal com o Internacional uma e com o Corinthians outra.
Mas foi fantástico a minha ida, porque ele abriu outro espaço, outra... Foi muito feliz no futebol carioca. O pessoal até hoje, graças a Deus, tem um carinho, um respeito pelo Ribeiro muito grande. Apesar que, eu só tenho a agradecer, já vou agradecer já ao presidente, eu sempre esqueço o nome dele, que fez meu busto, como é que ele chama? O que é delegado, meu Deus, que trouxe dado aqui. Vou pegar. Bom, pega aí que a gente já agradece já. Fez o busto pro seu, mais do que merecido no Corinthians, meu Deus do céu. Mas é, essa homenagem é homenagem, meu Deus. Belino, você é o maior... Pois não. Não, pode falar, pode falar. Você é o maior jogador da história do Corinthians. Não. E no Corinthians, mas isso não tem dúvida. Ô Maria Clara, eu estou falando bobagem. Não estou falando... O Corinthians teve grandes jogadores, né, ao longo de sua história. Mas você, indiscutivelmente, é o maior jogador da história do Corinthians. Eu apelo, obrigado. Eu apelo. O único que não engraxaria a sua chuteira, engraxar a chuteira, os caras falam, o cara é saudosista demais, lá na Pan também me falam muito isso, é saudosista. Mário Gobi, grande Mário Gobi. Grande Mário Gobi, obrigado Mário Gobi pelo carinho. O Mário é gente boníssima. Gente boa mesmo. Mas deixa eu concluir isso que eu estou dizendo. Você é o maior jogador da história. O único que não engraxaria, que não engraxaria, tecnicamente estou falando, chama-se Sócrates, jogou muita bola. Doutor, jogou muita bola. Esse jogou muita bola também. Muito inteligente. Né? Muito inteligente, pensava antes. Eu gostaria de ter jogado com ele. Pois é. O resto, com todo respeito aos mitos que o Corinthians já teve, mas não... Nilson, também eu fui... Eu, não é que eu dei azar, né? A vida... O time do Corinthians, se você for analisar na época que eu joguei, sempre o Palmeiras era melhor, o São Paulo era melhor. Aquele Palmeiras 74. O Santos, então... Até uma época, teve um, dois, a Portuguesa, com um time maravilhoso, e a gente sempre chegava, sempre chegando perto. Mas eu não tive, mas se for analisar time por time, realmente, eu não era para mim ser campeão, sem brincadeira, não era para mim ser campeão paulista com Corinthians pelo plantel, pelo que tinha. Os outros eram melhores. Os outros. Bom, você pega o lado do Natel, quando foi governador de São Paulo, e sentar no banco, ele contratou, trouxe Gerson, trouxe não sei o quê, vai jogar Pedro Roger. Foi bicampeão paulista. Foi time para ser campeão. O Corinthians nunca teve um presidente, meu ponto de vista. Nunca o Corinthians teve um presidente para dizer, pô, nós estamos na fila há quanto tempo? 10 anos, 20 anos que estava, 15 anos, sei lá. Eu vou formar um time para ser campeão. Primeiro, foi o que o São Paulo fez, 70, 71. Deixa eu ver se eu lembro bem. Sérgio, Furlan, Samuel, Arlindo e Gilberto. Ao meio campo, Edson, Pedro Racho e Gerson, Terto, Toninho e Paraná. Nossa senhora. Eu também lembro, eu estou falando. Então formaram um time para quê? Pelo menos acalma. Acalma tudo, acalma tudo. E eu não tive a felicidade e o prazer de ter um presidente, na época que tantos presidentes teve, assim, nesse aspecto, falei, não, vamos com quem é? Vamos formar um time forte, pegar um treinador, vamos ser pelo menos campeão. Se montasse um time, apesar que você tinha o Pelé, o Santos do Pelé, meu Deus, você já entrava coçando a cabeça, né? Era complicado. Você pegava um Palmeiras Academia, pegava um São Paulo esses dois anos que ganhou, a Portuguesa. Então eu não tive essa felicidade de ter um time forte para ser campeão. Em compensação, no Rio, o Horta fez um time forte, eu fui bicampeão carioca, podia ter sido bicampeão brasileiro, e era um time que encantou o Brasil todo, e até o mundo, quando nós viajávamos para jogar antigamente, e encantava o mundo. Ô Rio, mas você sente que existe a valorização à sua altura nos dias de hoje mesmo, hoje você parado do Corinthians, você acha que eles valorizam você da maneira que você deve ser valorizado? Ah, não sei, mas eu tenho muito carinho do torcedor Corinthians até hoje. Até hoje, graças ao bom Deus, onde que eu vou sou lembrado, onde eu, pô, tem justamente o que o teu pai fala, eu falo, pô, você foi. Tanto é quando eu posto, né, no Instagram. Você, o eterno Rezinho do Parque, você foi o maior jogador do Corinthians. Mas eu tenho esse retorno maravilhoso do pessoal, tenho esse carinho. Imagina se eu tivesse sido campeão, né? Mas tenho. Mesma coisa, quando eu estive no Rio agora, no final de semana, que eu fui... Ninguém é de ferro, né? Fui ver o desfile das campeãs. Fui passar lá com o meu filho. Papai, vamos sair um pouco. Pô, o pessoal no Rio parece o carinho que eles têm, não é só o... Você não encontrou o Jorge Jesus por lá, não? Porque ele estava no desfile das campanhas, Riva. Não, diz que estava, não encontrei, não. Riva, o camarote dele é outro. Só uma coisinha, olha como o título não é realmente tudo. Um dos maiores ídolos do Fluminense, o Fred, até pouco tempo atrás agora, até essa última conquista do Carioca, ele nunca ganhou um título pelo Fluminense.
O Fred não tinha ganhado o título pelo Fluminense. E foi o grande artilheiro e um dos ídolos do Fluminense. É, não tem dúvida. Ganhou agora. Já que você falou em Fluminense, você falou em Rio de Janeiro. E eu vivi tudo isso. O Fausto não viveu, mas eu vivi tudo isso. Eu sinto que o Fluminense, o torcedor do Rio de Janeiro, claro que aqui em São Paulo você tem um carinho, não só por causa do que você fez no Corinthians. Esse homem é tricampeão do mundo. Para mim, foi o melhor jogador da Copa de 70. Quem mais jogou na Copa de 70 foi Roberto Riverino. Foi o melhor jogador do Brasil. E lá era Félix, Carlos Alberto, Brito, Piazza, Everaldo, Clodoaldo, Gerson e Pelé, Jair, Tostão e Rivelino. Olha o time. Então, vim aqui de São Paulo, você vive aqui em São Paulo. Mas eu sinto que no Rio de Janeiro os caras têm paixão por você. A torcida do Fluminense é apaixonada por você. Você sente isso também? Sinto, sinto. Então, justamente eu fui agora no Rio, fazia muito tempo que eu não ia para o Rio. Mas realmente é impressionante o carinho. Tem um carinho não só gozado até o Fluminense. Tricolor, porque eu joguei, tem um carinho maior, mas o Botafoguense, os vascaínos, o respeito que tem pela minha pessoa. Ele tem um carinho muito legal. E eles são diferentes, né? Não são muito assim. Eles passam riva, demais riva, sabe? Não é, é um negócio mais descontraído, né? Porque o Paulistano, é o jeito carioca de ser. O Paulistano já gosta de chegar, conversar, querer, sabe? Mas o carioca é mais descontraído. Não, o Riva, você está tendo o privilégio, Fausto, nós estamos tendo aqui, de entrevistar na casa dele, aquele que, para mim, está entre os cinco melhores do mundo. No mundo. Pelé, os meus. Pelé, Messi, Maradona, Roberto Rivelino, e aí você escolhe mais um. Aí você escolhe mais um. Entre os cinco melhores jogadores do mundo, na minha opinião, chama-se Roberto Rivelino. E eu vou fazer uma pergunta aqui do Marcelo de Sena, que está acompanhando. É. O pessoal que está acompanhando continua dando like, compartilhando, tá bombando, só está subindo, está bombando. É, e eu sei que para você também é o maior de todos os tempos, e para mim também, que é o Luciano do Vale. Ah. Como é que foi essa migração para a comunicação, Riva? O Luciano era um visionário. Realmente, tem umas coisas, ele sempre aliou, que nem comentar, basquete. Pô, sempre ele queria um ex-jogador, né, que pudesse. Então ele me convidou, foi o Luciano que me botou realmente na TV. O Riva, tinha o Márcio, que ele criou o Márcio, que era uma coisa maravilhosa. É. Aí ele, pô, Riva, vamos, como é? Pô, Luciano, não sei, como é que é? Aí foi. E ele que me trouxe, ele que me levou para Bandeirantes, né? Na Bandeirantes, que tinha lá os jogos, a gente fazia os jogos, viajar, fiz Copa do Mundo, aí fui. Viajamos junto muito. Porque eu já estou nesse caminho aqui, vou falar bem. Eu tinha feito já 4 ou 5 Mundial, eu fui com a Band, depois eu fui com a Sport TV. Mas enfim, então ele me colocou e eu gostei de falar, né? A gente fala, eu não sou de falar muito também, mas. Mas eu acho que encaixou. Hoje eu estou no. Até tem um programa aqui que eu vou fazer uma propaganda da cultura. É, hoje é. Antigamente era o Cartão Verde. Hoje é a Revista do Esporte, que é fantástico. Também que eu já estou lá há mais de 10 anos. Você continua lá? Continuo. Qual é a data do programa? Todas as quarta-feiras, às 8h30 da noite. 20h30. E você vai para São Paulo? Vou para São Paulo. Mas volto rápido. Volta rápido. Acabou o programa, estou de volta. Na TV Cultura, o pessoal te assiste na quarta-feira. É, às 8h30. Às 8h30, né? 8h30 da noite, tá lá o Roberto Rivelino, participa. Quem que participa com você? Eu, o Vladir, que é o âncora, e o... Oh, meu Deus. Mais um, a fera. O Arnaldo da SPN, o Arnaldo. Ah, o Arnaldo. Arnaldo, gente boa. Gente boa demais. Que legal, fala. Farid Tomás, online, falando, ó, somos vizinhos e amigos. O Farid deve morar nesse condomínio aqui. Farid. É. Tá mandando um abraço aqui, ó. Farid. Tem aqui o Komatsu, tá perguntando, o Zé Sérgio é seu primo, Riva? Primo. Não, ele é mais parte da minha cunhada, que é casado com meu irmão, é dele, mas ele sempre falou primo, mas é mais do lado da minha cunhada. O Zé Sérgio é mais jogador do que o Neymar? Foi mais jogador que o Neymar? Não, é cara que seria diferente, o Zé era velocista, rápido, drible, rápido, né? O Neymar, técnica muito, o drible do Neymar, pensar... É a característica, o Zé Sérgio tinha a qualidade da velocidade. Ô Rivelino, ele tá provocando, porque eu falo o seguinte, eu vi o Zé Sérgio, um grande ápice do Zé Sérgio, né? E aí que o atleta tem hoje, preparo físico que tem hoje, aí você transporta para esse time do Barcelona, que tinha Messi, Suárez e o Zé Sérgio. Ele não renderia menos que o Neymar.
Essa é uma tese, que eu acho que ele renderia a mesma coisa ou até mais do que rendeu o Neymar. Porque é que aquela história da não valorização. O Zé Sérgio foi um monstro de jogador, não foi? Jogou muito. Então, eu estou falando, não estou desmerecendo o Zé, falando que ele é pior. É que são características diferentes. O Neymar não é velocista. O Neymar ele é de tiro curto. O Zé é tiro longo já. Veloz. Quando tem a bola, o Zé Sérgio é rápido. É rapidez. O Neymar é muito mais tecnicamente um negócio de puxar para cá, joga aqui, faz assim, é diferente. Mas claro que o Zé se joga naquele, no time do Barcelona, acho que qualquer um ali também que joga naquele time, com o Messi, o Alisson, do jeito que estava, ia se dar bem. Pois é, joga qualquer um ali. Agora, muita gente fala, eu ouvi esse ano aqui dois absurdos assim que eu qualifico como dos dois maiores da história do futebol. E olha que eu já tenho 45 anos nessa praia. Primeiro absurdo. Depois do Pelé, o melhor jogador brasileiro da história chama-se Roberto Rivelino. Chama-se Neymar. Neymar. Depois do Pelé, aí foi um chute. O melhor jogador da história, Neymar. Aí o absurdo maior, Neymar foi melhor que Pelé. Ah, você sairia? Eu não gostaria, mas eu tô falando, era mais fácil tirar o tostão, né? Colocar o Neymar, porque pela característica. Eu acho que um outro jogador que encaixava bem. Pela característica para jogar, tanto é que o Tostão até falou na época, o Romário, pela característica do Romário, ele se encaixava da maneira com aquela seleção jogar. Agora, eu tenho um lado, uma vez, esse em termos de comparação, eu vi o Karsuk, você lembra o Karsuk, o velho Karsuk? Trabalhei só 35 anos com o Cláudio. Pessoa maravilhosa, o Cláudio. Aí fizeram pergunta, também o Ronaldinho está naquela fase no Barcelona maravilhosa, e falava, pô, Ronaldinho, como que ele compara com o Pelé? Aí falaram para ele, coincidência, graças a Deus eu estava ouvindo e ele falando. E aí, Cláudio, o que você acha? É o seguinte, deixa eu falar assim, o Pelé terminou a obra dele, já terminou. Fez 1.300 gols, foi três vezes campeão do mundo, fez isso, fez aquilo, vou dizer, ganhou tudo isso. Agora, então vou fazer, a hora que o Ronaldinho terminar a obra dele, aí terminou, aí a gente vai comparar com o Pelé, pelo menos tentar comparar, porque eu também não gosto desse tipo de comparações, sabe? Cada um teve teu tempo, sua época e jogou e fez. Mas o Pelé, para mim eu tenho outro com o Pelé, é do outro planeta, não se pode comparar com ninguém. Para mim eu não comparo o Pelé com ninguém. O Pelé, eu acho que eu não vou ver um outro jogador na minha vida igual o Pelé. Eu não vou ter a oportunidade de ver um jogador igual o Pelé. O que ele fez? Tanto é quando pega uma cena do Cristiano Ronaldo subindo, fazendo um gol com 2 metros. Você já viu? Já viu lá atrás. O Pelé, pô, teve um lance, eu estava jogando Corinthians e Santos, o Cláudio chutou a bola, o goleiro, que era o Cláudio, jogava, chutou, e eu virei e a bola passou. E o Pelé estava lá, eu olhei, ele subiu. Vai cabecear, né? Aí, de repente, a impressão que eu tive, ele parou no ar, que o Dario falava que parar no ar, não parar. A impressão é que ele parou e levantou um pouco e dominou no peito. Para dominar no peito, eu nunca vi a perfeição igual do Pelé. O Pelé tinha tudo, pô. Ele cabeceava com ninguém. Batia com o pé esquerdo, pé direito. De brava, lançava, chutava. Meu Deus, era um jogador, porque Deus deu pra gente um pouco. O Pelé deu tudo. Tudo que o futebol precisava. Você tem chutaria, você tem que fazer. E deu pro Pelé, você não, pra mim não vai existir um jogador, eu não vou ver outro jogador igual o Pelé. Eu não comparo, por isso que é ridículo comparar algum jogador com o Pelé, pra mim, meu conceito. E o que foi jogar com o Pelé, Rivelino? Hã? O que foi jogar com o Pelé? É fácil. Ora, como desculpa, era jogar com o Pelé? Desculpa o cachorro, eu estou escutando. Ah, imagina, esse é o grande barato da história. Mas o cara, Tó. O Pelé é fácil, né? Pô, você jogar com o Pelé, tudo se torna fácil. Aquela seleção de 70. Os jogadores que tinham em volta. Era fácil, eu sabia o que ela queria, o Tostão sabia, eu sabia o movimento do Jair. A gente se conhecia, cada um ocupava o seu espaço sem problema nenhum. E o Pelé tinha o Pelé era para mim, além de ser esse jogador todo, para mim, foi o maior exemplo que eu tive como jogador na minha vida também. Na concentração, ele era bicampeão do mundo. Nota no não, você não sabe o que é ser campeão do mundo. Ele já era duas vezes campeão do mundo, mas um astral, um pensamento positivo. Era impressionante. E no campo, eu nunca vi esse homem chegar para mim. Pô, eu era mulher, é o Pelé, eu tô jogando com o Pelé, que você fala, que é o rei. Ele nunca chegava, pô, Riva, você tem que passar a bola para mim. Nunca falou isso para mim. Eu passava a hora que eu achava que eu tinha que passar a bola para ele, movimento, mas nunca chegou, pô, Riva, eu tô aqui, dá a bola para mim. Claro, para mim era fácil dar a bola para ele, ia resolver tudo.
né, teoricamente, mas nunca. Esse, para mim, foi o maior exemplo que eu tive também como, como jogador. É, o Pelé. Que declaração do River, hein? Dá corte aí, Pixoxó. Nós estamos aqui com o nosso Pixoxó, simplesmente fantástico esse rapaz. Se não fosse ele, nós não... Esse podcast nosso não tem igual, porque todo mundo tem só um estúdiozinho. Aqui ele tem o estúdio que a gente leva para onde quiser. É itinerante. Itinerante. Nós devemos isso ao nosso querido Pixoxó. O que esse aí já tem de rodagem? Ah, tem. Esse tem. Já tem quilômetros e quilômetros. Fala de qualquer parte do planeta. Fala de qualquer parte do planeta. Estamos ao vivo aqui, são 16 horas e 35 minutos. Estamos perto de Vinhedo, nós estamos. Pertinho, né? De Vinhedo. Pertinho de Vinhedo. Ninguém precisa saber exatamente, mas estamos pertinho de Vinhedo. Onde mora Roberto Rivelino, essa fera, esse gênio da história do futebol do Brasil. Riva, nós vamos ter a fala. Só uma pergunta. O Eduardo Neco está perguntando se eu sou seu filho. Eu sou, viu, Eduardo? Ah, é, de fato. Eu sou filho. Não, mas ele falou, é só o nome. Eu falei, não, eu sou mesmo. É nosso filho mesmo, Maracanã. Eu sou mesmo. É, e só pra. E também me corrigiram aqui, ó. O Fred foi campeão brasileiro, sim. Ah, foi. Eu que. É, passou a experiência. Foi em 2012, eu acho. Foi. É, foi isso aí. O 2011, 2012. Ô, Maria Clara, assim. Eu quero que você faça uma pergunta pro Rivelino. Se prepare. Vem aqui fazer uma pergunta. Ô, nós estamos na internet. Ô, Riva, quem foi o. Internet pode. Pode qual, vir aqui. Qual foi o goleiro? Prepara. É, que mais. É, deu dificuldade pra você, trouxe dificuldade pra você. Da sua época. Aí eu peguei goleiros fantásticos, né? Mas o Leão era fantástico. Leão. Eu peguei um goleiro, vou falar com você. Antigamente, até o modelo de goleiro era diferente. O Valdir de Moraes, pô. Ah, eu joguei. Seu Valdir. Valdir, então. Era uma, eu joguei contra o Gilmar. Eu já fiz gol no Valdir, fiz gol no Gilmar. Fiz gol no... Mas só era um goleiro. Era um goleiro era diferente, né? Cara. Então era fantástico. Mas tinha grandes goleiros. Eu peguei manga, pô. É. Quer dizer, então você vai buscar grandes. É, joguei contra os grandes goleiros, que nem. A gente é. Eu sou saudosista também, viu, Nilson? Eu gosto de lembrar de um Garrincha. Eu também. Eu gosto de um Gerson. Eu também. De um Pelé, de um Tostão. É outro papo. De um Jair, de um Carlos Alberto Torre, que pra mim foi um dos maiores laterais que eu vi jogar. Pode também. Somar todos os outros, não dá metade do Carlos Alberto. Mas é. Então era muito diferente. Agora, goleiros, hoje, por incrível que pareça, hoje, o mercado, porque antigamente era difícil você ver, gozado, né, Nilson? Era difícil na nossa. Grandes goleiros, você fala de um Gilmar, bicampeão do mundo. Nunca teve a oportunidade de sair do país. É. Antigamente também, os jogadores também eram poucos, saía um ou outro, era muito pouco que saiu. Mas hoje, atualmente, você vê o que tem de goleiros, né, atuando no futebol europeu. É. Tanto é que o City é brasileiro, o Everson. Do Liverpool é o Alisson. Alisson. É. E tem, parece que tem um outro também. Fora o Odida, que foi. Outro Santos Grosso. É. Marcos não quis ir. E o Rogério. O Rogério também não foi. Hoje o mercado está aberto em todo sentido. Está aberto. Você, conta um pouquinho daquela passagem da Arábia. É, foi os bom. Os caras falam assim, ó, o Riva quebrou o palco. Com o príncipe. Não, é o Riva teve. Tem um monte de história, né? Conta um monte de. Conta pra mim. Essas histórias aconteceram, sabe por quê? Porque eu tinha parado de jogar e tinha voltado da Arábia, aí tive uma contusão e eu morava perto de São Paulo e fazia tratamento do São Paulo. Até o Mário Travalino treinava na época treinador, o São Paulo. Até o Zé Sérgio tava jogando no São Paulo. Aí eu. Fazendo tratamento, até pai, tá aí, melhorei, brincava dois toques, de repente tive um coletivo, o Mário tá, ô Riva, joga aí, treina aí com a gente. Falei, não, mano, não tem nada a ver, não. Ah, eu gostava, treina. E calhou do Zé Sérgio, porque o Zé Sérgio andava muito comigo. O Zé Sérgio tava se recuperando, estava no time de baixo. E eu falava para ele, Zé, naquela época já parou o cara que pensava rápido, metia a bola. Falei, Zé, a hora que eu pegar, você já sabe, entra vai que embora. Eu vou meter você, né? E o São Paulo tem uma mística de. Eles traziam jogadores antigos, sempre deram certo. Começou com o Zizinho, depois foi Falcão, os Toninho Cerezo, o Gerson, né? Sempre tem uma mística. Vamos buscar ídolos, Lugano, resgatou Luiz Fabiano. Então aí eu treino lá e comecei a meter umas bolas diferentes. Aí os caras falaram, Rio, vou assinar um contrato com o São Paulo. Falei, não, parei, não vou jogar mais bola. Aí começou, porque o Rivelino brigou com o Príncipe, não briguei nada, saiu lá, tanto é. Peraí, pera um pouquinho. O São Paulo ofereceu um contrato pra você? É, pra mim. E que ano foi isso, você lembra? Então, foi em 82, 83 que eu tinha parado, tinha voltado. Tava bem, ainda tava. Eu poderia jogar, porque eu nunca tive na minha vida, tive contusão séria.
Aí eu falei, não quero mais jogar bola, não. Então parei. Aí começou a sair essa notícia, né? A imprensa é boa, né? Que gosta. Ah, é que ele brigou com o príncipe, é que ele saiu de lá. Porque lá tinha o seguinte, lá se o passaporte eu dou pro príncipe para ele dar carimbar, porque senão eu não saio do país. Pelo contrário, tanto é agora... Agora, não teve uma teve um fórmula, problema, não, sério. Fórmula 1? É. Então, foi na Fórmula 1 até. Me convidaram para mim, toda hora estão me convidando. Me convidaram para mim assistir a Fórmula 1 na Arábia. Eu falei, não, obrigado, eu estou aqui quieto aqui no... Mas eles, toda vez, então, eles têm um carinho, eles mandam negócio para mim, negócio do jogo, às vezes é do Elal, falando do Elal. Eles têm um carinho, até hoje também, eles falam, você foi o maior estrangeiro que passou no Elal aqui. Mas eles têm um carinho muito grande para mim. Eu fui muito bem lá, fui muito feliz, fui duas... Você ficou o quê? Duas temporadas? Três anos. Três, né? É, três anos. Eu fui duas vezes campeão. Fui. Então eles têm realmente... Foi uma passagem muito gostosa. Mas não teve briga nenhuma, pelo contrário. Nada. Tanto é até hoje eles me convidam, né? Tem um carinho muito grande. Tanto é que o príncipe soube do interesse São Paulo, porque a vista fala, não, que o passe está preso, né? Que o passe fica preso. Até o príncipe. Antigamente era assim. É, né? Aí o príncipe, até o príncipe falou: não, se você quiser, pô, eu libero você a hora que quiser, não tem problema. Falei, não, antigamente não. Atualmente também teve um problema com um jogador brasileiro que não devolveram o passaporte dele agora na pandemia. Não, ele passaporte. Estou falando não. Antigamente tinha negócio do passe. Ah, sim. A lei do passe. Sim. Lei do passe. Ele, por exemplo, não aceitou um convite não, do sim, Santos. Não, sim. Que ele teria que ficar seis meses sem jogar. As regras eram outras. É. Entendeu? Regras eram outras. Agora, seis meses sem jogar bola é piada, né? Ué, pra poder se transferir. Ontem eu tava lendo alguma coisa que mandaram aqui no Instagram. Ô Riva, você lembra dessa jogada que você deu uma paulada, bateu no rosto do Dudu? Dudu saiu todo sangrando do Palmeiras. Dudu, tio do... Foi 7-4. E o pior é que ele voltou, desgraçado. Eu pensei, pelo menos saía. É! Né? Porque eu nunca... Eu tinha gozado. Eu, graças a Deus, eu tinha uma cara que você chutava fora. Mas eu nunca mirei chutar, não vou chutar na cara. Não, a gente tentava. Eu realmente tentava o gol. E pegou no Dudu, pegou aqui, não sabe muito, mas pá, ele caiu e saiu. Maior, né? Eu falei, mas pelo menos ele agora não volta, não enche o saco. Voltou, ele era muito chato. O Dudu era. Ele só segurava você, sabe? Apesar de se ele joga hoje, eu tiro ele em 10 minutos de jogo. Porque ele segurava. E hoje, segurar é cartão, né? Cartão. E lá não tinha cartão. Não naquela tinha. Época não tinha cartão. Ah, não tô dando puta pé em você, Riva. Eu falei, eu prefiro do jeito de você me segurar. Eu falei pra ele. Mas o Dudu era uma pessoa maravilhosa. Com aquela voz dele segurando ainda, meu Deus. Pessoa fantástica. Tio do Dorival. Eu vou morrer saudosista, porque pode passar o tempo, eu vou lembrar só desses caras aí que me fizeram me apaixonar pelo futebol do jeito que eu sou apaixonado. Então fala um pouco, você tinha um meio campo, rapaz, que ficou histórico, Fausto. Era Tião e Rivelino, era meio campo do Corinthians histórico. E o Palmeiras tinha Dudu e Ademir da Guia. Fala um pouco do Tião, o seu companheiro de meio campo. Gente boa, gente boníssima. Exato. E fala um pouco desse meio campo que você enfrentou tanto, Dudu e Ademir. E você sabe, às vezes, teve um jogo que foi um jogo fantástico. Um jogo às 7-2. Nós ganhamos de 4-3 no Palmeiras. Saímos perdendo 2-0. Fizemos 2-1, fizemos 2-2. Tá tudo aqui, Bico. O Leivinha fez 3-2, o Mirandinha fez 2 gols. O Tião acho que foi o único gol que fez na vida dele. Um gol bonito que ele driblou o Leão assim pela linha. E fizemos. Mas o Tião era fantástico, era o jeito, a característica, era outro futebol, maneira de jogar, né? Se posicionar. O Tião era muito clássico. Não era um jogador que nem o Dudu, era mais chato. Pegajoso. Roubador de bola. É, aquele pegajoso, pegava. Tanto é que o Rei, quando jogava, ele tentava ter um pé. Ele vinha, o Pelé dava uma caneta nele, né? Pra ele. Acalmar. Mas ele era. Mas não, mas ele é. O Dudu era. E além do que, eu tinha mais. Apesar que nós tínhamos um time que eu falei nada com. O time do Palmeiras, você, o todo, o conjunto da obra. Era melhor. Era melhor que o do Corinthians. Sempre foi. Claro. Infelizmente é uma realidade. Mas você sabe, o mesmo Santos Pelé, pô, ganhamos do Santos, na Vila metemos 4-2. O Corinthians sempre arrumava a confusão dele. E o Tião foi meu parceiro, realmente, muito tempo. Que nós fizemos essa dupla aí, que era Tião e Rivelino. Agora, Dudu e Ademir da Guia também era fantástica, né? Pelo amor de Deus. Tanto é que, há um tempo agora, o Ademir postou o Divino, que é uma graça. Eu amo de paixão esse cara. Ele postou que está o Rafael Veiga com o outro meio campo. O Gustavo Scarpa? Não, o outro que joga está... O Danilo, Veiga, Danilo, Scarpa. Menino. O outro, tem o outro. O Rafael tem o Veiga e tem o outro. Ah, o Zé Rafael. Zé Rafael. Até botou, seria a dupla, botando ele e o Dudu, comparando que eles seriam
a nova terceira academia. A nova academia, que o Palmeiras. Terceira academia. Ah, ele falou isso na semana passada. É, e realmente está numa fase, o Palmeiras está numa fase incrível, né? Mas é muito gratificante, viu? O Ademir. É uma pombinha aqui. O Ademir, você qualifica entre os 10 melhores da história do Brasil? Muito. Muita gente fala que era lento. Lento, né? Nada. Mas ele que. Eu gostava, ele ia jogar, mas aí é aquele negócio. Ele parava no meio campo, a bola vinha alta, ele parava e levantava a perna assim para pegar a bola e trazer aqui, ó. Caberia no futebol atual? Pô! Ah, não, mas a questão de ser um pouco mais lento, com essa questão de chegada tinha mais. Vamos falar um tempinho atrás. O Zidane era rápido? Não. Clássico, né? Quando ele dominava, ele fazia assim, ele já tirava dois. Vem cá, então. O Iniesta era rápido? Não. O Chaves era rápido? Aqui, rápido de raciocínio. Porque, antigamente eu tinha conceito antes. A bola anda. Hoje eles correm para te entregar a bola em um metro. Antigamente a bola era 10, 15 metros. A gente faz a bola andar, a bola que anda. A gente não corre, a gente pensa. E eu tenho aquele velho ditado, quem corre muito não dá tempo para pensar, né? Então, em cima disso que você está falando, tem muita gente que fala... cada um pensa do jeito que quiser. Eu não gosto de induzir nada de resposta, não. Cada um pensa do jeito que quiser. Muita gente que fala, Rivelino, Pelé, Gerson, esses caras não jogariam no futebol de hoje. Futebol de hoje, o Ademir da Guia, esses caras não jogariam no futebol de hoje. O que você fala para esse pessoal que pensa a respeito disso dessa forma? Graças a Deus eu não escuto isso. Se eu escutar... Falar, pô, ia jogar muito mais do que eu joguei na minha época. Não tem dúvida. Porque antigamente você tinha a qualidade do jogador, a inteligência do jogador, era totalmente diferente. Você pegava o Luiz Pereira na frente, eu balançava 10 vezes e olhava para mim, tem que estar, você vai para onde? Pegava o Mauro Ramos, que eu tive a felicidade de jogar, você vai para onde, meu? Carlos Alberto, meu? Hoje você ameaça, dentro da área, você ameaça chutar, você trava, cai 6 ou 7, 8 cai. Antigamente caía 1 ou 2, mais ou menos 1. Entendeu? Salvou a pombinha. Ela pegou na mão, beleza, a Santa Clara, lá, Santa Clara. Mas o que eu digo, acho que a gente, claro, porque tudo é época. Hoje, eu fisicamente ia estar condicionado igual, não precisava 100% igual você, mas 70%, 80% eu ia estar. E pela minha característica, eu ia jogar. É lógico. Teoricamente. Mas não é só isso, você está esquecendo de falar da bola, do uniforme, da chuteira, dos adversários fracos. Eu falei para você, nós estávamos começando, e eu falei... Da conta bancária. É, também tem isso, porque você faz o contrato, você já está feito resolvido na vida. Pra vida. Porque antes, quando chovia, eu pegava chuteira, depois do jogo, tive a paixão de pegar chuteira, atadura, aquele todo, material, camisa, eu pesava, dava mais que 2 quilos e pouco, eu carregando e jogando com esse peso, carregando para cima e para baixo. Agora é 10 gramas. Hoje é 10 gramas. A chuva impermeável bate, não molha a camisa. Não molha a camisa. Nem o suor não tem... Vamos dizer, mudou, claro. Os campos são maravilhosos. Os adversários são bem mais fracos. A única coisa, Nilson, que eu sinto... Eu gostaria de estar jogando hoje. Sabe para quê? Jogar fora do... Claro. País, né? Gostaria de estar no Barcelona, no Real Madrid. E gostaria de jogar uma Champions League. Que é a coisa mais linda do mundo. Exemplo... Do futebol bem jogado, do respeito do torcedor com seu jogador. Você termina um jogo, o reconhecimento, mesmo que você perca, eles batem palma, sabe, aplaudem você, o esforço que você fez, a tentativa que você fez, um tem que ganhar. Eu vi Atlético de Madrid e City, depois do jogo que jogou em Madrid, pô, ficaram uma hora, o torcedor não saiu do estádio aplaudindo o jogador. Atlético. Jogador chorando, pro Nego Nelva, que é isso, que coisa, que educação, que respeito com o jogo. Porque, pô, claro, eu quero ganhar toda hora, mas não é impossível. E os caras vêm como entretenimento, né? Mas, não, é um espetáculo. O que não acontece aqui. Não, e o espetáculo dentro do campo, então, eu gostaria de ver aquele, aí eu vejo o futebol, né? É. Eu vi, foi Real Madrid. Agora o último. É, Real Madrid e City. A dinâmica, a busca, ou Vila Real e Liverpool. Liverpool. Foi lá, tomou 2, fez 3, podia ter feito 4. Eles vão buscar, ninguém cai. O jogo é dinâmico, a bola anda. O VAR não interfere. Ou se interfere é coisa de um minuto, nem isso, já resolveu. Eu não vejo jogadores perturbando o juiz. Mas é um espetáculo bonito ver. Lento. Aqui, aí eu fui ver assistir Flamengo, que empatou. Com quem? Na
na Libertadores. Que empatou? Empatou com o Tajeres. Aí vou ver. Não dá. É outro jogo. É outro mundo. Infelizmente, é outro mundo. Oh. Gente, deixa eu só falar aqui. O pessoal da Soma junto conosco aqui. Jeep, Fiat e Renault Soma. Aliás, eu vou ter um convite para o Roberto Rivelino. Vai um sábado de manhã lá na Soma. E vai mesmo, porque eu vou acertar com ele aqui. Vou acertar porque ele vai ganhar uma grana lá, porque merece estar lá na Soma. É verdade, merece. Riva. Jeep Soma, Jeep, Renault e Fiat Soma. Mas só está entrando campeão do mundo, né? Só campeão do mundo. Só campeão do mundo. Nós vamos levar na Soma aos sábados, campeões do mundo. Então. Nós vamos levar o segundo melhor da história do futebol brasileiro. Garanto. Pode pagar o que ele quiser aí, pessoal da Soma. Albu Protein, aqui também conosco. Isso aqui é um produto da Maxi Ovos, espetacular. O Riva vai ganhar. Duas colherzinhas disso aqui, bota com água, faz que nem eu. Substitui, por isso que eu estou ficando magrinho. Vou ficar magrinho e forte com o Albu Protein. EWZ Capital, junto com o BTG Pactual, junto conosco, uma assessoria financeira de primeiríssima qualidade, pessoal da EWZ Capital. Olha, é um pecado, né, ficar interrompendo. Mas nós temos que falar dos nossos anunciantes. Mas deixa eu falar um negócio, só está subindo a audiência aqui, não o pessoal para. Continue dando like, curtindo. A rede social é um barato, né? O YouTube é um barato que acaba o programa. E aí, de repente, você tem 300 mil visualizações num vídeo, é um negócio fantástico. Ô, Riva, aí eu também discordo muito das pessoas que dizem o seguinte, respeito, mas discordo. O jogador não está interessado em vestir a camisa da seleção brasileira hoje em dia. Hoje já não tem mais o mesmo amor. Pode ser que talvez não tenha o mesmo interesse que no passado, mas não existe isso, né, Rivelino? Eu acho que não, acho que isso aí é pô, a coisa mais linda do mundo é você servir tua pátria. Você está lá, né, ou buscando resultado. Jogar a Copa do Mundo. Qual é o sonho de um jogador? O sonho de um jogador é ser o titular do seu time, aparecer, ter a possibilidade de ser convocado e servir uma seleção e disputar uma Copa do Mundo. Porque é onde que a cereja do bolo é o jogador ser campeão do mundo. E se você for analisar nisso, até hoje, o que já passaram para os jogadores, N jogadores... E são poucos que têm o privilégio de ser campeão do mundo. Que tem o título. São poucos que têm o... Você tá entendendo? Porque foram poucos grupos. Não, então tem isso. Então, mas é o auge. Porque realmente é o auge. Você pode ser campeão brasileiro, você pode ser campeão duas vezes do estadual. Você campeão pode, da Champions. Pode ser campeão da Champions. Mas campeão do mundo, que todo mundo quer ser. Tanto é, eu ouvi falar, né, não sei se é verdade, o Daniel, que tem 40 e poucos títulos, né? Ele falou que trocaria todos os 40 e poucos títulos com... Título do mundo. Ser campeão do mundo. Pode ser mesmo. Vamos dizer, mas é porque realmente é onde marca. Eu acho que onde que marca um jogador, marca uma Copa do Mundo, ser campeão do mundo. É onde você fica marcado pela história. Até hoje, graças a Deus, até hoje eu recebo carta do mundo todo. No mundo todo, até. Por 70. Até recebi uma carta agora, nem sei como vou responder. Até eu pergunto, é da Ucrânia. Qual é esse problema, essa coisa horrível, essa guerra, mas como eu vou mandar para o garoto a resposta? A resposta, será que está existindo carteiro? Mas eu, Nilson, graças a Deus, eu recebo da Coreia, do Japão, da Alemanha, da Polônia, graças a Deus. Aí quando eu viajo, as pessoas reconhecem o Rivelino, mas é a Copa de 70. Porque Copa. Eu tinha, graças a Deus, eu joguei 3 Copas do Mundo. Vamos dizer, até eu achei a participação maravilhosa, uma fui campeão, a outra fui terceiro lugar em 78, 74. E 74 fui quarto lugar. Sempre, graças a Deus, chegando. É isso aí. Aliás, 78. A Copa de 78, o Brasil não perdeu, né? Como é que é? Foi campeão moral que você falava, né? Coutinho falou, campeão, né? Moral. Você estava no você estava machucado. Machuquei você no primeiro foi machucado? Jogo. Ou machucou no primeiro jogo? Suécia. Quando a Suécia, eu torci o pé, tive um problema, tomei umas 3-4 infiltrações para tentar jogar. Não dava. Infelizmente não foi. Aí eu participei, joguei contra a Polônia, entrei contra a Itália para disputar o terceiro e quarto lugar, porque era meu último jogo. Aí eu levantei e falei, Coutinho, alguém vai sair porque eu vou jogar agora. É 20 minutos, ainda estava perdendo de 1-0. Tira alguém que eu vou jogar. É o meu último jogo, meu. Porque eu não ia jogar uma outra Copa. Podia até ter jogado a Copa de 82, teoricamente. Mas falei, pô, pra mim eu achava aí como foi a minha última Copa. Aí ele tirou o Cereza, até o Cereza saiu meu bicudo. Falei, Cereza, dá um tempo pra mim. Ainda fui lá e ainda viramos o jogo, ganhamos de 2-1. Mas foi meu último, foi realmente minha última participação na seleção brasileira. Certo? Apesar que é uma Copa que eu não gosto de falar muito e não é muito falada, hein? É. Não é por mesmo. Por causa dos problemas que teve daquele do Peru, do argentino, que, pô,
se o argentino tivesse que fazer 7 gols, 8 gols, 10 gols, 15 gols, ia faria. Fazer. Apesar que a seleção da Argentina também era uma bela seleção, não era boa, não era ruim. Eu acho que não precisava disso aí. Tanto é que é uma Copa que, se você for analisar nisso, é impressionante. Não é muito falada, muito comentada. Não é, não. Pode ver. Aquilo lá sujou um pouquinho. É mais, eu falo muito mais da Argentina de 86 do que da Argentina de 78. Quer que eu lembre o 78 pra você, não? Bora. Fidjol, Oguim, Galvão, Passarella e Tarantini. Ardiles, que jogava com a número 1. Gallego e Velázquez, Bertone e Luque Kempes. Era um time. Não, era um baita de um time. Era um baita time de 78 da seleção da Argentina. Mas o Riva, a Copa de 70, eu continuo afirmando isso, com todo respeito ao Jair, que marcou gol em todos os jogos. Jair tava jogou muito. Furacão. Marcou gol em todos os tava jogos. Faz uma fase maravilhosa. Respeito ao Pelé, que jogou também, mas não foi o melhor. O melhor da Copa de 70 chama-se Roberto Rivelino. Você sabe, vou contar, eu fui na Itália para receber homenagem na cidade dos meus avós, Campobasso. E estava lá, e daí convidaram, nós íamos almoçar em Serra, aí foi um jogador, acho que era o lateral direito, não me recordo o nome dele. E foi almoçar, convidar, que falou que eu estava lá, e ele foi. E ele falou uma coisa, eu falei, pô, menos, hein? Ele falou assim, mas você sabe lá, ele falou. Em 70, o jogo Itália e Brasil, eu falei, tem que marcar o Rivelino, não, Pelé. Quem tem que marcar é o Rivelino. Eu falei, pô, meu, com a menos, tá bom. Tem que marcar Pelé. Os dois. Marca os dois. Mas melhor marcar o negão. Vai, Fausto. Você sabe que o inteligente escuta, né, um papo desse aí. Rivelino e você, duas pessoas de muita história, né? Então é gostoso ouvir. Mas eu vou aqui à pergunta do pessoal da internet. Ah, não, esse é meu grande amigo, Márcio Espímpolo, que é repórter da Jovem Pan, nosso companheiro. O pai dele é apaixonado por Curió também. E cria Curió. Ele falou pra você contar a história do ciborgue. O pai dele é o Silvio Filho. Ele falou assim: ó, o Curió que custa mais caro que um apartamento. Olha, é o Silvio Filho. Silvio Filho. Um dos maiores plantões do rádio, junto com Osmar Santos e narrando. E o tio dele é o Alexandre Santos. Isso, o Osmar narrava, né, na rádio. Silvio Filho era plantão. E o Alexandre Santos é, como é que é? Guardou certinho, certinho. Histórica a voz do Alexandre também. Tio do Márcio Espímpolo. Quer saber do Curió? Ou pro Riva contar a história do ciborgue, que é ciborgue mais caro que um apartamento. Não, era caro. Mesmo. Não, porque era um passarinho, foi o maior Curió que apareceu. E era do amigo aí. Eu paguei, na época eu paguei 40 mil dólares nele. Caraca! Era 40 mil dólares eu paguei no ciborgue. Mas era um passarinho fantástico, só me deu alegria. Era mais caro que o apartamento. Não, não era tanto, mas era um passarinho, foi um passarinho único, né? Jamais vai aparecer que nem... Foi o Pelé. Você viu o Pelé, você viu o Pelé jogar? Você não vai ver outro. Vai ver outro, era o ciborgue. Você não vai ver outro. Porque ele tinha uma apresentação, porque o passarinho se apresentava. Ele tinha uma apresentação, que era uma coisa... Ele sabia que tinha que se apresentar. E vinha pessoas do Brasil todo só para ver ele cantar 5 minutos, que ele ficava 5 minutos na estaca. Lotava. Nilson, era 200, 300 pessoas para ver o ciborgue cantar. E você não chutava um piado. O respeito que tinha pelo passarinho era uma coisa de louco. Ele parava, ele olhava para... Impressionante, ele parecia um Frank Sinatra. Vocês querem que eu canto? Ele se apresentava. Esperava as palmas. Não, Ele passava, porque eu canto, às vezes ele passava 20, 25 samaritanos num canto. Às vezes ele completava o canto, 5 minutos, em 2 cantos. Cantava quase 2 minutos, 2 minutos e pouco. Ele, quando dava para terminar o primeiro canto, todo mundo batia palma. E ele virava e começava de novo a cantar. Foi um passarinho espetacular. Quantos anos ficou com você, Ciborgue? Ficou comigo uns 7, 8 anos. Eu curti muito ele. E aí? Morreu. Aqui? Não, morreu. Eu estava em São Paulo. Ah, você estava em São Paulo. Aí morreu. Olha só, rapaz. E o Riva, você sabe tudo de concurso também, de passarinhos. A gente ia curtir. A gente gosta, né, de acompanhar, a gente gosta de passarinho. Mas o concurso é meio... Mas eu levava o Ciborgue porque eu sabia que o Ciborgue ia ganhar. Ele era o concurso. Tanto é que ele era o concurso, ele se apresentava porque os caras falavam, não, vamos apresentar o Ciborgue. E eles fizeram uma praça, tinha uma praça no nome dele, Ciborgue. Que coisa era fantástica. Era impressionante, o passarinho era fantástico. Ô, Espímpolo, que bela pergunta, hein? Bela pergunta. Virou uma história muito legal. Agradecendo aqui pela resposta. Do Curió, do Roberto Rivelino. Muito legal. Ô, Riva, e o futebol de hoje em dia? Como é que você vê o futebol de hoje? Não vejo. Não vê, né? Infelizmente eu não vejo. Tá, TV. E você só tem... Europa. Eu gosto, para mim. Os três melhores do futebol brasileiro. Três equipes melhores que você destaca. Agora, nós...
Todo mundo, né? Acho que você mesmo, falta todo mundo. Quem pode ser campeão brasileiro? Você tem Atlético, Palmeiras e Flamengo. São os três, todo mundo fala. Que não estão bem ainda. É que eu estou falando. O líder é o Coringão. É? O líder é o Corinthians. O líder é o Corinthians, mas o Corinthians, oh, meu Deus. É um bando de jogadores botando no campo. Vai desculpar, você não vê nada. Cada jogo tem um time. Porque esse papo, hoje eu estou cansado de escutar, o jogador está cansado, tem que descansar. Pô, o moleque de 20 anos está cansado? Pô, ele joga, pô, tudo bem. Uma hora você pode estar, tá, mas não é possível esse cansaço todo. Hoje, o que nós falamos antes, você falou da preparação do atleta, da recuperação que ele tem, tudo hoje, que as coisas que ele tem. Pô, não é possível, pô, não poder jogar, fazer dois jogos por semana. Eu falei, a gente jogava dois jogos por semana, tudo bem, mas jogava quarta, sábado, quarta e domingo, quarta, sábado, quarta e domingo. Mas era duas vezes por semana, tudo bem, não era tanto jogo, mas era duas, o campeonato era assim, era comprido, era longo e a gente jogava. Isso aí tá enjoativo, tá? Ah, não, não tem um time titular. Como? O Liverpool não tem um time titular. Claro que tem. Ele descansa. O Manchester City não tem time titular. O Real Madrid não tem um time titular. É, pô, diferente agora. Pô, não, porque eu tenho... Bom, hoje, infelizmente, eu vejo o Corinthians, cada jogo ele tem um time, é um meio de campo diferente. Cada jogo ele põe um time. E quando esse time vai se formar? Eu não vejo a equipe equilibrada, eu não vejo a equipe... Você vê o toque de bola criando certa situação, não. Eu vejo lá, dá certo, dá. Quando um faz um gol, lá deu. Mas, e se não fizer um sem querer? Porque tudo gol, mais ou menos, não é trabalhado. Não são, você não vê o lado positivo do time jogando. Agora, é muito difícil hoje. Para mim, eu gosto de ver hoje o campeonato mais difícil do mundo, porque falar o campeonato mais difícil é do Brasil, não. O inglês, para mim, é o melhor de todos. Para mim, para o meu gosto de ver e assistir, eu gosto do inglês. Agora, tem o brasileiro aí. Eu acho que é nivelado. Eu já estou falando isso aqui, Nils. Há 5 anos, quando o Cruzeiro foi campeão, foi lá 6 anos atrás. Nós disputamos o campeonato de Série A, que não é. É Série B, Série C. Não é Série A. Não é, é Série B, Série C. É isso mesmo. Estou sendo sério, porque não dá. Porque você não sabe o que acontece. Que nem hoje. Hoje, você vai cravar um Atlético. Ah, porque hoje é tudo plantel. Ah, porque o Atlético tem um plantel para fazer as mudanças, para descansar o João, descansar o Pedro, o Palmeiras, porque também o Flamengo. E às vezes você vê na prática aí o que acontece. Nesse final de semana, nós tivemos os três, não foram bem. Dois perdeu e o Palmeiras empatou. Ô Riba, hoje se valoriza mais o treinador de futebol do que o atleta? Valoriza, impressionante. Eu acho que o futebol começou a ter um problema muito sério quando o goleiro foi considerado o melhor do mundo lá atrás, e depois o Cannavaro, o zagueiro, foi considerado o melhor. Não existe, para mim é do meio de campo para frente o melhor do mundo. Eu posso respeitar o Cannavaro, posso respeitar o, como é que chamava o alemão? O Neuer, o Oliver Kahn. O Kahn, é o Oliver Kahn. Ganhou também o melhor da Copa, né? Então, foi o melhor. Então, o Rivaldo e Ronaldo arrebentando. Não, isso que eu estou falando, para mim, e naquela Copa, para mim eu dava para o Rivaldo. Para mim, foi o maior jogador da Copa de 2002. Japão e Coreia. É, para mim foi o Rivaldo. Enfim, então, e hoje o treinador, tudo bem, eu acho que é importante, lógico que é importante o treinador, é muito importante você ter um treinador. Mas tem que conhecer, né? Porque e aqui no Brasil, os estrangeiros ficam 2 meses tendo resultado errado, a gente bate palma e fala, não, ele está iniciando um trabalho, mas ele é bom. Se é um brasileiro, o brasileiro teve. O brasileiro ficou aí, coitado, ficou nem. O Carilho não ficou 21 dias no cargo. Já mandaram embora. Não, 21, vai embora. Para mim houve algum problema. Eu penso, mas não sei, não sou eu, não comando. Mas como é que você pode? E agora, hoje o treinador realmente. Parece que o treinador que faz o time jogar. Não é? Antigamente era o jogador que jogava, fazia. Eu tinha a minha característica, eu vou fazer o que eu sei. Não é que o treinador vai mandar pau, Rival, você não pode passar, você não pode chutar. Então põe outro no meu lugar que eu não vou jogar. Eu sei, eu tenho uma característica de meter uma bola de 30 metros. Eu vou meter, a hora que eu achar que eu tenho de meter, eu vou meter. Eu tinha uma jogada forte com o Gil no Fluminense, com o Paulo Borges no Corinthians também. O Paulo Borges tinha mania de em facão que ele entrava. E pô, quantos gols, graças a Deus, a gente decidiu, fez. É uma característica minha. Ele tem a velocidade. A gente aliava um lançamento com a velocidade.
um passe para cá, ou do lado. Quando é tocar de lado, eu sei. Quando eu acho que eu tenho. Eu que sou organizador, eu penso o jogo. É que nem o Ademir da Guia. O Ademir da Guia tem uma característica. Ele pensava o jogo estava 3-4, ele pensava a mesma coisa. Ele não mudava. Mas é ele comandava o jogo. O treinador não pega para ele, não, Ademir, agora corre. Não, corre não. O meu jogo é esse. E a gente tem a característica nossa. A minha característica é uma coisa, do Ademir é outra, do Gerson é outra, do Pedro Rocha é outro, que era o meia, o Dicá, que era outro meia maravilhoso. Mas naquela época a gente tinha que pensar. Cada um pensa de um jeito. Agora eu não campo, eu saio. Porque, pô, como é que eu vou jogar? É a minha característica. Eu que penso. Não é ele que vai pensar para mim. Ele pode me pôr em comandado taticamente. Né? Taticamente eu quero isso. Isso aí eu sei bem, ah, eu quero você aqui, perdeu a bola, quero você, quero fechar, amanhã eu quero uma pressão mais, eu quero menos pressão, eu quero no meu campo, aí vamos armar o meu meio de campo ali. Mas não, você é muito valorizado. Então ele é... Então toma até Flamengo, que é um garoto que foi para a seleção jogando no setor direito, que ele joga há acho que 7, 8 anos, joga naquele setor. Que quando ele começou, disse que era, ele jogava com um pouco lateral esquerdo. Aí o treinador pega ele e joga na lateral esquerda. É. Até pode aleijá-lo da Copa do Mundo de ser convocado. Como é que eu vou jogar na lateral esquerda? Que eu estou me preparando, tenho uma Copa do Mundo aqui 4, 5 meses, eu posso ser chamado? Eu vou me apresentar bem onde que eu jogo, há quanto tempo? E não é um dia, dois dias, um mês que eu vou mudar minha característica, que eu faço há 6, 7, 8 anos. Eu não entendo como eles aceitam, só isso. Não é desrespeito falar, o professor, que hoje é professor, antigamente a gente falava o nome, Zagallo, era... Brandão, Oswaldo Brandão, até Caçamba, a gente chamava o Brandão em casa. Mas aí a gente chamava assim, oh, tá, o professor, eu não consigo, eu não vou... Mister, hoje é Mister. Mister também, bem lembrado. Aí eu não vou render onde você quer, eu não vou render, querido. Não é o que eu não quero, eu não vou jogar, eu vou atrapalhar a mim, vou prejudicar a equipe, eu jogo aqui. Conta uma história sua, antes da Copa de 70. porque isso é importante, isso é histórico. É, porque... E pouca gente sabe. Como é que foi a história que você falou, não, aí eu não vou jogar. Como é que é? Não, primeiro foi o Saldanha, né? O Tostão estava com o problema do olho, você lembra que ele estava... Né? Aí o Saldanha me colocou de centroavante. A linha era Jair, Gerson, eu, Pelé e Edu. Pô, os caras jogavam, né? A gente fica vendo quando pegava na bola, mas... Mas terminou o treino, eu não sei jogar de costas. Eu falei, terminou o treino, Saldanha, pô, Riva, legal, não, boa, vamos. Falei, não, Saldanha, eu não sei jogar de costas. Vai desculpar, eu não vou jogar, porque não adianta, sabe? Eu vou prejudicar a minha, deixa, eu espero na minha, porque eu não sei jogar de costas, valeu. E depois calhou de 70, que começou uma pressão, todo mundo queria arrumar um espaço pro Rivelino. E o Zagallo não abria a mão do ponto esquerda fazendo aquela função que ele fez em 58, 62. Tanto é que o Edu, meu irmão, maior ponto esquerdo que eu joguei. Jonas Eduardo América. Jonas Eduardo América. Ele, quando o Zagallo estava apresentando, eu sempre estava com ele. Ele falou, Riva, e ele foi considerado o melhor jogador da eliminatória em 69. Riva, fala Zé Bundinha, ele chama ele de Zé Bundinha. Orelha, né? Fala Orelha, fala Zé Bundinha. Não jogo mais na seleção. Falei, pô, Edu, tá louco? Ele falou, o esquema vai me matar. E o Edu não jogou mais. Aí o Paulo César teve um problema com a torcida do Rio, ninguém queria o Paulo lá, mas o Paulo fazia um baita de jogador, ele fazia o que o Zagallo queria, né, aquela função. Mas começou uma pressão e eu tinha o último jogo contra a Áustria, no Maracanã, depois nós íamos para o México para começar a preparação. E eu estava na concentração, nada, no treino. Aí o Chirol, que era o preparador do Rio, passou para mim, Rio, fala Chirol. Você vai jogar na ponta esquerda. Vai, pô, Chiró, que ponta esquerda é essa? Não, o Zagallo vai falar com você. Eu falei, pô, eu nem treinei. Eu falei, puta, ponta esquerda. Bom, aí o Zagallo veio falar comigo. Eu falei, mas Zagallo, o que você quer de mim, Zagallo? Você não vai querer eu ficar aberto na ponta esquerda, que eu quero o gol da bola, eu não vou ficar. Eu posso entrar? E o Gerson, aquele meia que não era muito agudo, né? Ele ia uma ou outra vez, ele armava mais do que ia. Eu posso flutuar, mexer, não, pode, mas perdeu a bola, eu quero você, o Gerson e o Clodoaldo, ou então Gerson, Clodoaldo, ou nós três ali no meio. Aí me deu essa liberdade, falei, é o jogo da minha vida, se eu quiser jogar, e eu fui muito feliz. Me preparei, papá, ganhamos de 1-0, eu fiz o gol, fui considerado o melhor homem em campo, aí fui pro México, aí depois começou a me calar também, aquela coisa, aí não saí mais do time. Mas se eu não fosse bem, fatalmente o Paulo ia jogar, como jogou várias partidas, que é um baita de um jogador. É só esse detalhe. Agora, eu não fui mal educado com o treinador, eu não desrespeitei o treinador. Ah, pô, você não quer colaborar? Não, pelo contrário, eu colaboro desde que eu tenha condição de jogar.
Porque se eu não vou jogar, não vou, eu não vou colaborar. Primeiro não vou colaborar. Eu vou prejudicar a equipe, eu não vou render, o que adianta? Ficar de costa? Não, entendeu? Então não dá. Eu pelo menos penso desse jeito. Agora, você não respeitou, você não. Treinador fantástico na minha vida. O Zagallo foi fantástico. Muita. Falar com aquele time, qualquer treinador. Não. Taticamente ele era. Mas eu tinha um treinador que eu adorei, amei trabalhar. Primeiro, o Brandão tinha uma característica diferente, era um pai. O André era pai, paizão. Didi. Eu peguei o Didi no Fluminense, 7-6. O meio de campo e o ataque. É a característica dele, né? E ele que levou o Peru em 70 mesmo. Foi? Ele era o treinador da seleção peruana que jogou com a gente lá. Que era um belo time. Olha, eu acho que, dito, Nilson, se você analisar, acho que um dos jogos mais difíceis. Um dos grandes seleções que o Peru teve. Acho que não sei se teve melhor que aquela, não. Viu? Foi ela que foi. Foi mesmo, a seleção. Tinha era Perico Leão, Bailon, Cubija, Chupitaz, Mifflin. Pô, o time que jogou até no Santos, lembra aquele volante, né? Jogou. Lembro, claro. Mas o time era forte. Muito forte, seleção peruana. Gente, estamos conversando com o Roberto Rivelino. Conosco aqui, Soma, Jeep Soma, Fiat e Renault, junto conosco. Olha a Fiat aqui, o bonezinho da Fiat. Tem um presente da Fiat aqui para o Riva, nós vamos dar já. Albu Protein, isso aqui substitui uma vitamina do Maxi Ovos, uma empresa extraordinária que está apoiando o nosso podcast. Isso aqui é antes de treino e depois de treino. Você vai começar, hein? A treinar, não? Vou. Vai? Voltando de viagem. Só quero ver, vai para o Canadá agora. Vou para o Canadá. Mas você tem que gravar uns programas antes de viajar. Tá, não, semana que vem a gente já está gravando. E aí, ao vivo, aliás. EWZ Capital, assessoria financeira da EWZ Capital. Semana que vem, você vai começar a curtir o nosso podcast, que só tem gente boa. Semana que vem, vai ter o Kleber Machado. Ah, o Kleber Machado. Kleber, e também o professor Cortella. É. Sabe, o filósofo, o professor Cortella? Muito bom, você vai gostar muito. Legal. Depois, na outra semana, é o Fernando Prass. O Fernando Prado é o goleiro. Isso, dia 23. Parou, né? Parou. Não, mas ele estava. O último time do Ceará. Estava no Ceará, mas parou. Agora virou comentarista também. Ah, é, que bom. E depois Luiz Fabiano. Vai estar com o Luiz Fabiano, aquele cantinho do São Paulo. Está na Ponte Preta com o dirigente da Ponte, vai participar também. Enfim, nós estamos fazendo um programa para todo mundo, né? Muito legal. E a vantagem é que é bem descontraído. É lógico. É de boa leve, né? É o papo de boteco, né? É papo de boteco. Não, o Leão falou a mesma coisa. É. E você sabe que o Leão é duro, hein? O Leão é ranzinza. O Leão não queria ir embora. Vem cá. O Leão falou... Que mais às vezes aqui, ele é você. Ele falou assim, ó. Não, falou no ar. Eu falei, tira esse trecho. Quê? Eu falei, tira esse trecho. Eu falei, Leão, os caras te vê como duro, né? Mal-humorado. Ele, não. Ele falou, vocês vão ver quem é mal-humorado. Daí ele falou assim, é o Rivelino. Eu falei, não é possível. Ele falou, não, Muricy e Rivelino. Muricy e Rivelino. Muricy e Rivelino. São mais ranzinzas do que eu. O Muricy rasgou elogio pro Rivelino, ficou ali rasgando, entendeu? O Mujica é 10. O Leão, de vez em quando ele aparece aqui. Ele falou. Ele vem aqui, a gente tem uma brincadeira que eu não abro onde sábado, meus amigos. De vez em quando ele aparece aqui. Então, às vezes, tem gente que não conhece, ele... Só olha de lá, tudo bem? Não... É o jeito muito boa, gente, né? Pô. Leão é um grande amigo que eu fiz. É, porque eu tenho uma convivência com o Leão desde 70. Pode dizer, ele sempre foi... Ele é uma pessoa que ele é fogo, porque ele tem... Amanhã, que você fala um negócio porque não gostou, ele fala. Ele fala o que ele sente e ele não tem... No que faz bem. Na língua, não fala mesmo. E a mesma coisa, amanhã fala, mas eu falo. É o direito que eu tenho. Então ele é muito centrado nesse aspecto. Então ele tem aquele jeito dele, mas ele é um cara maravilhoso. Eu me dou bem com ele, nunca sempre respeitei ele, como ele sempre me respeitou. Eu sempre me dei bem até hoje, pra gente se dar bem. Ô Riva, você sabe que tem uma coisa que pega muito, todo mundo quer saber de vocês que foram gênios do futebol. Escolhe aí. Nós não vamos fazer injustiça, não, porque tem muita gente boa e ele já citou grande gênio. Vamos escolher cinco dos melhores da história do futebol brasileiro. Vai, Pelé, eu dou ajuda pra você. Pelé, Garrincha. Vai lá. Da história. Eu não posso te falar, eu não posso esquecer. Pessoal. O Romário, eu considero. O Ronaldo, você vê que eu citei, não citei um zagueiro. Pra mim, o maior jogador da minha vida foi o Luiz Pereira. Carlos Alberto, vamos dizer. O Leão fala que foi o maior do mundo. Quem? O Luiz Pereira. Pô, pra mim foi o melhor. Eu amo o Pereirão. Mas teve, né? Teve, porque nós tivemos grandes jogadores, né? Se você pegar um... Putz! Você sabe, vou falar uma besteira pra você. Besteira não. Ele pode ficar bravo comigo. O Dirceu joga mais que o Tostão.
o Dirceu, para mim, cara, jogava mais que o Tostão. Tanto é que ele era o 10. Eu tive a felicidade de jogar com ele, Nilson, no Fluminense. Mas ele tinha estourado o tendão. Então ele tinha muita força do arranque, né? Tinha aquele arranque. Mas foi maravilhoso. Eu tive na seleção 69, eliminatório, teve com a gente lá. Até um pecado ele não ter ido na seleção. Ter ido com a gente. Bem descontraído, tem que fazer deixar o moleque solto. Porque você na base. Então o que ele faz? É impressionante. Pô, na base. A base é onde é a criação. É onde o moleque. Amanhã eu pego a bola, eu vou driblar, não falo, mas claro, você tem que orientar diferente. Fala, ali você não driblar é ruim. Você tem que driblar quando você está perto da área, quando tem uma posição que você pode driblar um, dois, você tem qualidade aí. Mas não adianta, lá no meio de campo, que ele driblar todo mundo, você é prejudicial. Só no momento você pode puxar uma bola para sair do enrosco, tem que ser criativo. Porque o nosso futebol raiz sempre foi esse. Pô, o Garrincha pegava a bola, falava, então o Garrincha não jogava hoje. O gênio que foi, não é. Não, Nilson, porque o Garrincha pula pra cá, mas dibra. Pô, mas o que ele fazia? O Pelé mesmo, o Pelé pegava a bola, o Ronaldo, fenômeno mesmo. Ele pegava a bola, deu 3, 4, 5, é uma característica dele, que ele jogava. E jogava pra ele partia pra cima, já dibrando todo mundo. Porque sempre foi isso. E onde que nós decidíamos sempre na seleção? De repente tava ruim, pô, Pelé pegava a bola, pô, o Garrincha pegava, 1-0, 2-0, acabou o jogo, aí é o nosso jogo. Hoje você não tem mais jogador, tanto é na seleção brasileira atual, você tem o Neymar, dependência do Neymar de quebrar linha. Hoje, graças a Deus, apareceu três jogadores interessantes. Se o Tite souber mexer com esse jogador interessante, Nilson, tem esse Rafinha, tem o Vinícius e tem o Antony, esses três jogadores. E mais esse Rodrigo também. O Rodrigo vem aparecendo agora, ele é mais tímido, mas apareceu um pouco mais, mas não é aquele de quebrar tanto a linha como a característica como tem. O Vinícius, salvaram o Neymar, né? Hã? Salvaram o Neymar, mas né? Mas eu tô falando, ajuda o Neymar, não fica toda hora, porque só ele tem de quebrar. Mas eu acho que o Neymar vai jogar à frente dos volantes armando. Eu gostei, isso acontece? Eu poria o Vinícius, Antony ou Rafinha, põe um centroavante, pra mim eu punha Hulk. Eu também. Eu também. É gosto. Eu punha Hulk para flutuar com o que corte. Entendeu? Aí eu punha o Neymar para alimentar e distribuir chegar. O jogo. E dois cão de guarda que não precisa. Porque, pô, você vai marcar quem? É que nem que você falou, né? Antigamente. Hoje o Flamengo, que é o Flamengo, né? Badalado. Quem é o craque? Fora de série. Não, fora de série não tem nenhum. Tem um bom jogador que é o Arrascaeta, acho. O Atlético Mineiro, pra mim, quem é? Mesmo o Hulk, não é o... Bom. Tem o Nacho, que é um bom armador, mas só. Não, mas não. Mas não resolve nada. Mas no Palmeiras, quem é o craque? O craque é que é diferenciado. Ah, não tem. É tudo que hoje não tem, é meio nivelado. É tudo, é o que eu tô falando. Antigamente você tinha. Você ia falar, tinha dois ou três ali no time. Isso é a diferença. Agora, eu acredito, se a base... Eu tenho um conceito, sou presidente de clube, amanhã sou presidente do Santos, a base, a minha base, eu quero, não quero ser ganho o campeonato todo ano, eu quero dois ou três jogadores diferenciados todo ano do meio de campo, porque para destruir é mais fácil arrumar, no meio de campo para frente eu quero dois, três diferenciados, você me arruma esse jogador, porque a praia sempre, o Santos sempre foi um celeiro, não é possível não encontrar, deixar o jogador vai diferenciado. Amanhã você pode ter um outro Neymar, pode ter um Robinho, pode ter um Diego, né, um Ganso. Você pode criar, mas tem que dar liberdade pro moleque. Porque amanhã você, ainda mais põe um profissional que olha, o moleque pega na bola, você sabe, pô, esse moleque é diferente. Na coisa que eu tenho a minha escolinha até hoje. Às vezes eu tenho um moleque, eu ia lá e falo, pô, que... Falava pro meu professor, Mário, quem é aquele garoto? Pô, você viu? Pô, porque logo você percebe, o moleque domina a bola, toca. Pô, o moleque dominou uma, duas vezes a bola, tocou, fez, pô, esse moleque é diferente. Esse moleque aí não é igual o outro que só dó de lata, porque você enxerga. E quantos moleques tem e aí? E a tendência não é nem passar pelos clubes brasileiros aqui pra frente. Não passam. Vai direto pra fora. Vai direto. Porque, cara, o cara vem aqui, paga $1 milhão, $2 milhões, vai embora. Depois vem por 50, 80, 100. Ô, Riva, e a Copa do Mundo? Esse ano aqui vai ser uma diferente, uma Copa no Catar, no mês de novembro, fugindo da metade do ano, que é histórica, né? Copa do Mundo sempre no mesmo ano, por causa do poisão. Deixa eu só falar um negócio aqui, porque a gente tem que estar muito antenado ao que está acontecendo aqui, ó. O Valmir Antônio, esses caras não olham os comentários, a gente está olhando os comentários aqui. É que não dá. O papo está muito bom com o Rivelino, aí tem... Também tem a questão da iluminação que estão pegando no pé. Gente, a gente está fazendo fora. O nosso bate-papo é informal.
Óbvio, né, que com o tempo elas vão evoluindo, enfim, é um início de projeto. Ô, Fausto, eu estou vendo um tonto não. Falando isso, o resto tudo elogiado. Não, tem... Isso, é... O pôr do sol tá maravilhoso, gente. É, entendeu? O pessoal tem que sorrir mais. Eu tenho, não sei se eu posso ajudar. Claro, que é de trás, por favor. A luz. Não, a iluminação agora está perfeita. Era outras questões aqui. Por causa do sol, eles estão reclamando que tá sol na nossa cara. Para com... Vamos. O Nelson Soares está dizendo o seguinte aqui, ó. Copa de 74, o Brasil jogou contra a Holanda. O Rivelino foi muito marcado. O que ele poderia acrescentar sobre isso e esse jogo em si? Contra a Holanda. Se fosse um juiz hoje, ia terminar 8 contra 8 ou 7 contra... Nunca vi um pau comer de uma forma... Todo mundo dá pontapé. Então, até que expulsou foi o Luiz Pereira que deu. Foi. Uma pancada que foi... Foi um jogo violento. Não sei, criaram um clima. Não sei o clima que foi. Não foi... Aconteceu naturalmente. E a paulada, mas que pau. Nós poderíamos naquele jogo se não joga. Nós tivemos duas oportunidades contra a zero. O Paulo César e o Jair. Mesmo, entraram, bateram cruzado, por se faz era 2-0. Ou 1-0, muda o jogo. Muda o jogo, mas a Holanda merecida, até para mim, meu, na época, eu achava que deveria ter, pelo futebol que apresentou, a laranja mecânica, aquele futebol dinâmico, maravilhoso, devia ser campeão do mundo. Ainda mais com o Cruyff sendo o peão daquele time. Carrossel ali. Do carrossel holandês. Mas, e merecido, apesar que a Alemanha também tinha com Beckenbauer, Overath, Maia. Mas tinha um time mais, eu ainda gostava mais da Holanda, daquela Cruyff, Neskens e companhia. Meu Deus do céu. Mas a Alemanha tinha um timão, rapaz. Entendeu? Vamos ver se eu estou bem de memória. Maia, Vuks, Schwarzenbecker, Beckenbauer e Breitner. Grabowski e Overa. Kuhlmann, Hans, Gerd Müller e Rosenbein. Meu Deus. Era um timaço da Alemanha também. Gente, ó, Riva, Copa do Mundo vem aí e a seleção brasileira. Eu sempre digo o seguinte: Copa é pra grandão. É só ver aí, ó. A última Copa que não teve um grandão foi em 2010, que disputou a Holanda contra a Espanha. Ah, sim. A final, né? Sim. Copa do Mundo é sempre grandão. Ou ganha a Itália não vai. Um pecado. Quem perde segunda seguida, hein? Quem segunda, perde a Copa. Segunda seguida. Quem perde a Copa, a Itália não indo. Itália não vai. Argentina tá lá, é a última Copa do Messi. E é grandão. Argentina não pensa que não é grandão, não. É a última Copa do Messi, Argentina tá lá. Alemanha tá lá. França, hoje eu considero grandão também em termos de Copa, que já ganhou duas. E o Brasil, que é grandão. Você acha que nós temos chance de ganhar essa Copa do Catar? E trabalhar bem, como eu falei, com esse jogador interessante, eu acho. Não estamos inferior, teoricamente, se você analisar também nisso. Quem é a seleção hoje vai ser você. Mas quem é a poderosa? Também não tem uma. Tem. Não tem uma que sobra. Não tem uma poderosa, certo? Mas eu vejo o Brasil pode. Dependendo como o Tite armar a seleção, se não for teimoso como foi, se botar jogadores para marcar, porque tem maneira, pega o jogador tem o potencial ofensivo, depende, não é marcar, ocupação de espaço, mas de repente manda marcar o lateral até lá embaixo, aí volta, não, sabe, para marcar tem, se você analisar, você tem dois, às vezes joga só dois na frente, três, você tem mais sete para marcar, meu Deus. Pô, lá tem quatro lá atrás, mais dois no meio de campo. Marcar quem também? Quem que você vai marcar? Qual a seleção? Mesmo da Espanha. Você marca quem? Quem que tem pra marcar? Vai, da França. O Mbappé, não sei se o Benzema vai voltar. Porque não sei, capaz que ele joga. Deve jogar. Pode, mas tem que ter um olho mais. Pô, mas dois. Sabe? Então, se o Tite montar bem, saber utilizar esse jogador, eu vejo a possibilidade do Brasil grande de conquistar. E o Neymar estiver bem fisicamente, que ele está voltando, parece, se ele se preparar bem para jogar essa Copa, que ele pode ser muito, vai ser muito útil para o Brasil. E essa carência nossa de laterais, né? É impressionante. Tanto direito quanto esquerdo. Uma seleção que só teve... E ainda eu ponho o Daniel para jogar, por incrível que pareça. Eu ponho o Daniel para jogar. O tiro curto, bem fisicamente está jogando. Um beizinho só... Tem sete jogos. Orlando Duarte falava um negócio interessante de Copa do Mundo. Vocês têm que aprender a analisar a Copa, Orlando falava. Copa é um torneio de um mês. É um torneio de um mês, então é diferente. Se você tem que botar. Sem dúvida alguma. Para mim é o melhor jogador brasileiro. Como é que o melhor jogador brasileiro não tá? Vai. Eu levaria então, o Veiga e o Hulk. E sabe que eu vi uma entrevista do Dudu, que ele falou uma coisa séria. Se eu jogasse na Espanha 10% só do meu futebol, eu estava na seleção. Olha o que ele foi buscar. Tá certo. Reverendo, sobre isso, você vê que a convocação hoje,
O cara não precisa nem jogar. Ele carimbou o passaporte dele para jogar na Europa, ele já é convocado. Será que o Tite enxerga o futebol brasileiro como eu enxergo? Não. O nível. Porque baixo, ele convoca um ou outro. Ele convoca até a vez como obrigação, sei lá. Mas então ele vê o futebol aqui, porque pô, você tem... Quando foi o Claudinho, você lembra do E? Isso aí. Moleque voando, nem como foi. O Hulk tá o melhor artilheiro. Então ele acha que ele... o Claudinho pisou na Europa um mês depois e ele foi convocado. O Lucas Veríssimo, zagueiro do Santos, foi convocado no aeroporto em Lisboa. Ele nunca tinha jogado pelo Benfica. Ah, então. Ele jogou pelo Santos, nunca convocado. Não tinha jogado pelo Benfica, no aeroporto foi convocado. Não, isso que eu estou falando. Então, acho que ele vê o futebol realmente, como eu falei, acho que a gente joga um campeonato aqui de Série B, Série C. Por isso que ele não convoca o Hulk para não. Jogar o futebol que joga lá é uma coisa. Por isso que ele convoca os jogadores que jogam no futebol europeu. Porque 90% ou 99% são jogadores que militam lá fora. Essa conversa adora terminar, né, Afonso? Você fala sempre, é que já está cansado, Ribeirinho. Uma hora e meia, amigo. Aqui só elogios ao Rivelino. Você bate uma bolinha ainda, Riva? Não. Parou total? Eu faço o meu exercício de H, mas parei, não dá. Porque eu tive uma operação séria, né? Eu operei a cervical. É. Então, e aí não bate mais bola. Gente, estamos numa audiência extraordinária. Isso aqui vai ser um podcast que vai bater aí muito. Como é que é? O Rogério já está com 220 mil pessoas que já bateu, mais de 6 milhões de views. É. E isso aqui vai ser igualzinho. Estou tão feliz de ter vindo aqui. Primeiro eu vou dar o Buprotein aqui para o Rio. Eu parei o carro com os meus pais aqui. Eu olhei para você e falei, caramba, 76, né, Riva? É, 7,5. Falei, não é possível. É possível. Não é, o Rivelino. Hoje você poderia dar 70. Pro Riva, o Albu Protein, vou botar na sacolinha. Esse produto aqui você toma, Rivelino, para substituir referes na água, corta uma bananinha, põe no meio, bate no leak. É uma delícia, rapaz. Albu Protein da Maxi, é verdade, é muito bom mesmo. Da Maxi Ovos, tá? É o que o homem quiser, hein? Fiat Soma, Soma Jeep Fiat Renault. Bons negócios de verdade é com o pessoal da Soma, o meu querido Cubas, Adriano Cubas, o seu Toninho aí. Qual que é essa aí, Ivan? Qual é o nome desse aqui? Esse é o Nick. Eric Grande Nick. Olha aqui, acompanha a entrevista inteira. A EWZ Capital é uma empresa de assessoria financeira que trabalha junto com o BTG, uma garotada de talento, já com um monte de filiais, né, Fausto? É. Monte de filiais. Tá mais, Fausto? Não, agradecer demais o Riva, foi um privilégio acompanhar essas histórias. Ô, Maraca, vem aqui pelo menos para a ficaria... Fala chão, não precisa fazer pergunta. Não, fala chão. Vem cá, porque tirar a cabeça do Fluminense, vou pôr do Corinthians. Do Coringão, né? Até porque para ela foi uma frustração o Rivelino sair do Corinthians e pro... Fala para mim aqui o que você está sentindo conhecendo o seu grande ídolo Roberto Rivelino. Fala pertinho aqui, seu grande ídolo Roberto Rivelino. Eu estou muito feliz. Estou feliz mesmo, estou emocionada, estou feliz. Por quê? Porque é uma coisa que mexe muito com a gente, né? O futebol mexe muito e, como vocês falam aí, e aí que tem esses momentos, né? Eu até lembrei agora do Zé Maria, né? Sim, então era você e o Zé Maria lá no Parque Antártica ainda. E eu acompanhei muito você, né? Agora, né? Mas eu acompanhei muito o Nilson, porque eu gosto de futebol, né? Sempre gostei. Então, eu fui para uma cabine do lado de onde ele estava. Eu acho que você, na época, trabalhava com... Bandeirantes. Luciano Lobato. Luciano. E eu lá. Era vizinho de cabine, meu. É, e eu estava no ladinho lá, sentada sozinha lá num cantinho. E aí você passou pelo corredor... E entrou ali e foi ali para fora. Oi, tudo bem? E olhou ali. Eu olhei para cima e falei, meu Deus do céu. Se quando eu tivesse 14, 15, 16 anos, que era a minha época mais, que eu andava com a bandeira, aquela coisa. Eu falei, meu Deus, eu ia ter um trago aqui. Porque foi assim, você falou oi e tal, olhou lá para o campo e tchau, tchau. E andou. Eu falei, Jesus do céu, né? Que legal. Porque essa coisa é gostosa. Isso mesmo, é bom demais. É o ídolo, né, Maria Clara? É um ídolo. E é legal, é gostoso. O futebol é muito lindo. E vocês falaram muito de respeito, você falou de respeito, e o bacana, sei lá, fica isso, não, eu falei, na verdade, não tem nenhuma pergunta, tem o fato de que... O respeito. Que o futebol seja aquilo que deve ser, que é o entretenimento, que traz alegria, né, que mexe com a emoção. Nada de violência. Né? A emoção mais bonita que tem, é isso que o povo psicóloga, precisa. Viu? Por isso que ela está buscando tudo isso. Tá bom, mas é isso que as pessoas precisam, é de uma emoção gostosa. É, para isso então vai se divertir, né? Sem dúvida.
Riva, você realizou o sonho dessa mulher. Realizou. Conheceu na casa, fica aqui, não vai embora não. Conheceu na própria casa do Riva, e eu queria agradecer você, Riva, por ter aberto a sua casa. A gente tem o nosso estúdio onde a gente faz lá em São Paulo, mas eu falei, Riva, quer fazer onde? Ele falou, na minha casa. Então eu falei, meu Deus do céu, nós vamos na casa do segundo melhor jogador do mundo. Na minha opinião, só perde para o Pelé. Só perde para o Pelé, porque é o que ele falou, Pelé é extraterrestre. É. O Pepe fala a mesma coisa, né? O Pepe fala, o Pelé é de outro planeta. Que ele fala, o Pepe fala, eu sou o maior artilheiro do Santos. Mas o Pelé, não, o Pelé é do outro planeta. É do outro planeta. Você gostou? Adorei, muito obrigado. Muito obrigado pela companhia agradável. Obrigado. E ó, pelo prazer conhecê-la, querido. E volto outras vezes. Agora, é bom voltar aqui para a gente sem... Tem que bater papo. É isso aí. Obrigado, Riva, por uma tarde que vai ficar marcado para a história do Pixoxó. Não é, Pixoxó? É? Vai ficar marcado na história do Fausto, não tenha dúvida. Da Maria Clara nem diga, né, Maria Clara? Na minha vai ficar muito marcada, porque eu vi ele jogando, vi ele comentando futebol com o meu querido e saudoso Luciano do Vale, o maior locutor da história da televisão brasileira de todos os tempos, né? Que foi embora cedo. E hoje tive o privilégio de estar aqui conversando com o Riva. Obrigado, Riva. Obrigado a você. Encerra aí, Fausto. Fim de papo. Continue dando like e compartilhando. Hoje foi, sem dúvida, um papo histórico para o podcast. Tamo junto. Tchau, gente. Tchau.